brightness is increasing. Parece-me bem. Gostas? Gostas? Ainda vais deixar aqui a Volvo agora. Epá, o mal disto é só a diferença da gasolina, não é? Sim, sim. Temos uma câmara à frente, já temos uma câmara atrás. Espetáculo. Andamos pelo menos no conforto para depois sentir a diferença. É, faz sempre diferença. Faz não. Muita diferença mesmo. Este notas muito, mesmo muito. Um alavanca pequenina, curtinha, um gajo gosta. Mesma onda. Já vi que faz uma coisa bem fixe. O gajo mete logo a rotação no sítio. Faz o ponta-tacão automático. Muito bom. Bem, tenho que te apresentar. Bem, maltinha, bem. Vamos fazer aqui um reaction com um comerciante automóvel. O homem tem um stand, que é o stand Conte, e que lhe passa muitos carros pela mão. É uma pessoa ideal para dar a opinião deste. Exatamente. É? Tu conduzes mil e um carros. Alguns. Então vamos lá ver o que é que tu achas aqui do Honda, do versão nova. Este não andaste de certeza. Bem, neste não andei, não. Este é a estreia. É a mesma estreia. Isto é o conforto, o modo de conforto. A direção é molinha, é muita molinha. Confortável. Olha a diferença da direção. O painel é bem mais rijo, o painel já vermelhinho. E a suspensão, travagem. Então agora vamos experimentar o botão da emoção, não é? Sim, agora já está. Já está com o botão de emoção. Não era. Agora vamos com a emoção total. Já está? Já. Ligaste? Vai ficar com duplo vídeo. Vê lá como é que ele é assim, que agora com o R. A diferença, olha a resposta. Muito. Aí notas, não se nota? Espetacular. Já deixa o sorriso dos lábios. É, não é? Vais a rir a volta inteira. É que notas do dia para a noite, não é? Do conforto. Muita diferença. É muita diferença mesmo. E mesmo assim, ao que parece, em termos de suspensão, não fica assim tão desconfortável. Epá, é assim. Eu pensava que iria ser. Para dares uma voltinha, não notas muito. Mas com o uso, tipo, dentro de cidade, o modo R é um bocado desconfortável. Mas e que tal? O que é que tens a dizer sobre o carro? Tu que és o homem dos carros. Eu gosto muito do pormenor da gente contar e meter logo a rotação. Certo? Isso é brutal. Passavas isto o dia inteiro? Isto era uma diversão de caraças. É uma diversão de caraças, não é? Pois é, anda, trava, curva, faz tudo. Muito bom. Faz parte depois de andar em volta. Porque ao fim e ao cabo, o carro de comportamento, quer dizer, eu pessoalmente gosto muito do carro desportivo em trajetos de curvas. A reação, por exemplo, a subir ali a Serra da Arrábida, eu gosto muito de sentir qual é o comportamento. É outra coisa. Ali é outro nível. Não, mas este carro está muito bom, não está? Muito bom mesmo. Tu que estás habituadíssimo. Mesmo muito pela positiva. Que estás habituado aos Meganes, aos carros todos do aço. Este surpreende. Surpreende muito mesmo. Epá, é que eu do modelo antigo, eu já o conduzi várias vezes e achava o carro impressionante. Impressionante. Não pensava que conseguiam superar tanto. Mas conseguiram e acho que faz uma boa diferença. E faz uma boa diferença. Faz uma boa. Ainda ontem um rapaz amigo meu que tem um dos antigos me perguntou: então, e achas que vale a pena? Epá, não te quer dizer que vale, porque até parece mal, mas vale mesmo. Mas vale mesmo. Mas vale mesmo. Vale mesmo.
porque é mesmo espetacular. É que mesmo em R o carro não é tão rijo. Epá, é rijo. Como eu pensaria que fosse. Sim, é um nadinha mais rijo. Dá para andar bem, mas... Dá para andar bem, mesmo assim. Dentro de cidade, o conforto é espetacular. É espetacular. É espetacular. É mesmo espetacular. Mas este carro é responder. É portão. Já cola ao banco. E este carro maneira... é responder e ver. As reduções é uma coisa abismal, não é? A redução é porque parece não a questão de nós termos logo a rotação certa da mudança, é brutal. E olha lá, isto parece que tem ventosas. Pois tem. É que a sensação que a gente der aqui ao lado, pá, eu vou na boa. É brutal. É uma coisa. É brutal. Não dá hipótese. Não tem, isto não tem ventosas. Eu acho que isto é além das ventosas. Parece, tem uns ímãs. Parece que tem picos nas rodas. Não, não dá hipótese. Não, tem é, impressionante. É impressionante. É mesmo impressionante. E é o que eu farto de dizer à malta e repito em todos os meus vídeos. Impressionante. É um amador a conduzir. É, pois, exatamente. Se fosse um profissional. Estou a puxar, pronto, claro, estamos a curtir o carro, mas na segurança. Não estamos, claro, aqui. Não estamos aqui a exagerar. Pensar afiada, como se costuma dizer. Mas mesmo quem está aqui ao lado está a sentir segurança no carro, porque a gente não está. Agora, um gajo normal ali ao lado. E um gajo que saiba aqui. É de um gajo fechar os olhos. Aí deve ter medo. Já não é para qualquer um. É de um gajo fechar os olhos. É muito bom mesmo. Responde a qualquer mudança. É brutal. Tem cola. É um bicho. É brutal. Não dá hipótese. As forçazinhas gestas para travar. É mesmo brutal. Olha lá, não mexe, não mexe. É espetacular. Não mexe. Não mexe. É mesmo brutal. Hã? É brutal. Parece um carro de tração às 4, é ou não é? Isso que eu ia dizer, é que parece praticamente um carro de tração total. É uma coisa impressionante. Como é que eles metem esta traseira ali assente no chão? É possível, meu. Como é que é possível? Este agora já traz 120. Também ajuda. 20, 245. Já reparei. Mas o carro tem uma segurança, pá, brutal. Que eu acho que faz muita diferença em relação ao modelo anterior. Faz muita diferença. O modelo anterior não era assim. Não. Nem pensar nisso. É bom, é muito bom. É, mas este está um passo à frente. Muito, este está um para não dizer dois. Para não dizer dois. Muito bom mesmo. Convencido? Convencidíssimo. Pá, um gajo convencer um comerciante automóvel... Não é fácil, é que tem a larápia. Não é fácil. E o passageiro aí atrás? Ainda não enjoou. Hã? Convencido ou não? Convencido. Pronto. Só falta convencido. Dois vendidos. É só até 49 mil euros e mais uns trocos. Eu meto-te a falar com a minha mulher, então. Opa! É mais difícil, é uma comerciante pior ainda. Bem, maltinha, espero que tenham curtido aqui demais este vídeo. Já sabem, Facebook do homem, Stand Cone, se quiserem. Ele não tem lá deste ainda. Este ainda não tem lá. Por encomenda pode-se arranjar. Mas encomendando, a gente vai lá buscá-los. Visitem aqui o site do homem, Stand Cone, que é na Quinta do Conde. Não é preciso fazer muitas contas. Por acaso já é um bocadinho ao lado. Já foi na Quinta do Conde, agora já estamos em Azeitão. Agora é Azeitão. Mas era na Quinta do Conde. Éramos na Quinta do Conde. Ah, pronto. A publicitar já deu uma gafa. Pumba! Mas era na Quinta do Conde. Era, sim senhor. Pronto. O nome vem daí. Visitem aqui o stand do homem, que ele tem lá boas máquinas e TPRs também se encomendam. Também se encomenda. Dá malta, fiquem bem. E ao gás! Gás! Brightness is increasing.